Não é, só, desculpe, só para emendar com a questão da frente ampla que o Andrei falou. Não é muita coincidência, e alguns críticos aí apontam isso, que as três principais lideranças da frente ampla naquele momento, Juscelino Kubitschek, Carlos Lacerda e João Goulart, tivessem morrido num intervalo tão pequeno, 6 meses mais ou menos? É, entre agosto de 76 e maio de 77. É coincidência. Mas é uma coincidência? Sim, não, é preocupante, é inquietante. É um dos indícios de que pode ter acontecido algo. Algo macabro. Algo macabro. Agora, bom, aí precisa pegar caso a caso. O do JK está novamente sob investigação. É uma situação bem complexa. Às vezes eu brinco. Se o JK foi assassinado, nós precisamos ter uma nova visão sobre o Brasil. Porque precisa ser um assassinato muito bem, tão bem orquestrado, tão bem cronometrado, que me parece demais para um atentado brasileiro. brasileiro. Porque assim, ó, o atirador tem que ser muito bom para acertar a cabeça do motorista. Em velocidade, carro em movimento. Em alta velocidade. É um ônibus que está atrás do carro. Esse ônibus toca ou não toca o carro, mas de toda maneira o carro sai da pista, atravessa, vem um caminhão, uma jamanta do outro lado. É muita coisa articulada para dar certo, mas pode ser. No caso do Jango, as denúncias em relação ao assassinato do Jango são só duas. Está tudo baseado em dois depoimentos de dois uruguaios. O primeiro, chamado Henrique Foque Dias, em 1982, ele faz uma denúncia na Argentina. A Argentina faz uma investigação, isso foi intitulado Denúncia por Morte Duvidosa. Por que esse Henrique Foque Dias resolveu fazer essa denúncia? Ele conhecia o Jango, ele tinha vendido a fazenda El Milagro para o Jango, lá no Uruguai. Em 1982, ele conseguiu uma procuração da Dona Maria Tereza para fazer uma espécie de sindicância no patrimônio do Jango, porque ele achava que o patrimônio estava sendo desviado. Ele achava que havia alguma coisa errada com a destinação do patrimônio do Jango. Então, ele começa a investigar, mas a Maria Tereza, acho que 45 dias depois, tirou a procuração. Ele ficou muito indignado e continuou a fazer os levantamentos dele e finalmente fez essa denúncia. Mas era uma denúncia bem específica. Ele estava dizendo que o Jango tinha sido possivelmente morto pelos seus próximos, por interesses no patrimônio do Jango. Uhum. Ele acusou formalmente o Cláudio Braga, secretário do Jango, acusou o Ivo Magalhães, que era um homem ligado ao Jango, procurador, sócio numa fazenda no Paraguai. Ele acusou essas pessoas. A investigação aconteceu na Argentina e se concluiu que tudo aquilo era absurdo. Mais tarde, em 2000, teve nova investigação no Uruguai, novamente provocada pelo Henrique Foque Dias, que escreveu um livro chamado O Crime Perfeito. Esse livro acabou sendo tirado de circulação por ser considerado difamatório. E esse Foque Dias foi condenado à prisão, pelo que ele tinha dito. Mas isso repercutiu. E o último capítulo do livro dele falava em Operação Condor e na possibilidade de um assassinato aí, por razões políticas, com troca de medicamentos. E aí chega o segundo personagem, que é o Mário Neira Barreiro, que estava preso aqui no Brasil em 2000 e que se apresenta, manda uma carta para o deputado Miro Teixeira dizendo assim: não, eu participei de tudo isso, eu sou réu, confesso, eu participei da Operação Condor para matar o Jango. Escorpião, né? Operação Escorpião dentro da Operação Condor. E ele vai retomar o último capítulo do livro do Foque Dias e desenvolver. Aí tem uma série de indícios que são interessantes, mas que são também, muitas vezes, mal investigados. Quero dar um exemplo sobre isso, o atestado de óbito. É dito todo o tempo que no atestado de óbito do Jango não consta a causa da morte, o que seria muito estranho, muito suspeito, que diria apenas enfermidade, morreu de doença. É falso. Eu investiguei isso e enviei até depois, a pedido da Comissão da Verdade, o atestado de óbito para a Comissão da Verdade. Qual foi a confusão feita? Quando uma pessoa morreu em casa, foi lá o médico, o doutor Rafael Ferrari, emitiu o atestado de óbito. Alguém da família tem que pegar esse atestado de óbito, enfim, alguém tem que pegar esse atestado de óbito e levar para registrar num cartório. Então nós temos dois documentos, o atestado de óbito e o registro de óbito. O que circula por aí é o registro de óbito feito no cartório, que diz assim:
João Belchior Marques Goulart morreu de doença, conforme atestado de óbito do doutor Rafael Ferrari, que se arquiva, que se anexa, junto com este registro. Aí quando a gente pega, como fez a investigação argentina, quando a gente pega o atestado de óbito, quando não se contenta com o registro, a gente vê lá que no atestado de óbito diz a causa da morte, infarto do miocárdio. Por que que só se divulga o registro de óbito e não o atestado? Eu já passei o atestado, publiquei o atestado, passei para todo mundo, eu vejo que ele repercute muito pouco. Por exemplo, eu acho que jornais como o Estado de São Paulo, o Globo, a Folha de São Paulo, todos deveriam dar o atestado de óbito. Até porque o Jornal Nacional da Rede Globo disse, quando começou a questão da exumação, que no atestado não constava a causa da morte, errando de documento. Então deveria corrigir. Isso ajudaria a entender um pouco mais o que aconteceu. Na verdade, parece às vezes que se quer apostar mais nos indícios de um assassinato do que nas refutações desses indícios. O tal do agente B, que se dizia que tinha infiltrado, era verdade isso? Que seria até o... chegou a se cogitar o Percy? Sim, né? Existiu um agente B, obviamente não foi o Percy, mas por que que se falou no Percy? Eu, inclusive, falei, uhum. Isso foi complicado. Porque, assim, ó, o Mário Neira Barreiro, esse uruguaio, que diz que participou da operação para matar o Jango, ele nunca apresentou nenhuma prova. Mas em determinado momento ele dizia assim, não, mas tem uma pessoa lá em São Borges que pode comprovar o que eu estou dizendo, porque eu fui lá para matá-lo. Eu fui lá para matá-lo porque ele estava avisando o Jango de que havia um plano para matá-lo. Então eu entrevistei essa pessoa, que era um sujeito cheio de fantasias, que era um sujeito cheio de coisas um tanto esquisitas e que contava histórias absurdas. Por exemplo, como é que ele soube, ou como é que ele teria sabido que havia um plano para matar o Jango? Ele teria sabido interceptando mensagens cifradas do presidente ditador Ernesto Geisel na Voz do Brasil. Na Voz do Brasil, o Geisel dizia para ele, cifrado, só ele tinha condições de entender, no meio de uma frase qualquer, assim como estou falando agora, no meio de uma frase qualquer estava lá uma mensagem, avisa o Jango de que querem matá-lo, de que tem um plano para matá-lo. Então o Mário teria ido lá para eliminar esse cara. Ora, esse cara, eu quis mostrar no livro que ele contava coisas escabrosas e sem fundamento. Por exemplo, ele me disse, não, eu vou te dizer mais, vou te dizer quem foi o agente B. Ah. E aí disse que foi o Percy. Óbvio que não foi o Percy. Mas eu botei ali para mostrar o quanto ele era capaz de dizer coisas indemonstráveis, delirantes. Ele terminou me dizendo assim, tem mais, vou lhe dizer se o senhor não sabe. Brizola também foi assassinado. Eu disse, mas por quem? Ele disse, pela secretária pessoal dele. Espero que a secretária pessoal não me processe, porque eu não estou dizendo que ela matou. Eu estou só dizendo que esse cidadão era delirante. Depois um advogado, um juiz que atua em São Borges, me mandou uma série de processos em que esse mesmo personagem, já no final dos anos 90, continuava se envolvendo em questões que terminavam na justiça, sempre dizendo que interceptava mensagens na Voz do Brasil. Então, esse é uma das... É um dos 17 ouvintes da Voz do Brasil. Exatamente. Então, são coisas muito fantasiosas que estão na base e que não se quer falar. Professor, o corpo do ex-presidente Jango foi exumado a pedido da família e da Comissão Nacional da Verdade, que está também surgindo novas histórias, como a questão do JK. O senhor acha que no final essa Comissão da Verdade ela vai trazer, não só a nacional, mas as estaduais também, elas vão trazer resultados que possam contribuir efetivamente com a história? Posso complementar a sua pergunta? Parece claro justamente nesse sentido que eu ia fazer mais ou menos a pergunta. Parece claro que no Brasil a gente tem muita coisa mal resolvida com relação ao tempo da ditadura, muito mais do que no Uruguai, na Argentina, no Chile. Além do corpo do Jango, o que mais precisa ser exumado para a gente conseguir avançar no processo democrático aqui? Bem, eu acho que as comissões da verdade estão cumprindo um papel importante. Toda essa discussão que nós estamos fazendo, o fato de estarmos aqui, tem um pouco a ver com isso. Estamos exumando o passado do Brasil, estamos discutindo, estamos prestando as homenagens a personagens como Jango, homenagens merecidas, e estamos falando desse passado absolutamente escabroso
do Brasil. Sem tudo isso, não estaríamos falando. Agora, os poderes de uma Comissão da Verdade são poderes limitados. A Comissão da Verdade não tem poder de punir ninguém, nem deveria. Uma Comissão da Verdade não pode se substituir à Justiça, mas poderia encaminhar suas investigações para o Ministério Público, que poderia fazer uma denúncia, poderia, então, levar à Justiça para algum tipo de punição, mas a lei da anistia não permite. Então, é limitado. Mas eu creio que o essencial é em termos de história mesmo, é de exumar esse passado, trazer esse passado para a praça pública e discutir o que houve lá e parar de resolver tudo isso em cima do senso comum. O senso comum é o cara que manda a mensagem ali no blog, dizendo assim, não, mas foi muito bem, esse Jango era um comunista terrível, e o Armando Falcão, que depois foi ministro da Justiça, na época do golpe ele dizia assim, o Jango estava algemando o Brasil para entregá-lo à União Soviética. Esse tipo de discurso não pode persistir. Então a Comissão da Verdade serve para isso, para trazer tudo à tona e eliminar esse tipo de fantasia. Claro que vai descobrir mais, vai descobrir menos, mas está fazendo esse papel de realmente exumar as coisas. O principal que precisa ser exumado, a meu ver, é a questão dos torturadores. O grande tema é, os torturadores vão morrer todos impunes, como se eles não tivessem feito nada de absurdo? Porque uma coisa é nós aqui, por delírio, por algum tipo de extremismo, resolvermos montar um grupo guerrilheiro e sairmos a cometer barbaridades. Outra é o Estado decidir que vai nos torturar para que nós confessemos. O Estado não pode fazer esse tipo de coisa. Não é porque eu cometi um crime que o Estado vai me torturar. É um crime mais grave ainda, porque o Estado precisa estar acima dos delírios pessoais ou de grupo. E isso continua em aberto. Nós continuamos protegendo os nossos torturadores, que não têm o menor constrangimento em vir a público dizer isto e aquilo e defender os seus atos. Outros países já fizeram esse acerto com seus torturadores. E nós estamos sendo cobrados em nível internacional por não tomarmos uma atitude em relação a isso. Professora, a gente está encerrando Frente a Frente hoje, mas o senhor está relançando também um novo novo livro, né, de 2001, está relançando um novo velho livro. Que se eu falasse um pouquinho dele. A Noite dos Cabarés é um livro de reportagens que eu fiz no final dos anos 80, foi publicado em 1991. Eram reportagens para o jornal Zero Hora, quando eu era repórter da Zero Hora. Reportagens assim sobre os bordéis da cidade, hospital psiquiátrico, pensões, barbearias, os morros da cidade. E algumas entrevistas com poetas maravilhosos como Mário Quintana. Era um trabalho assim, meio de repórter e de antropólogo ao mesmo tempo, em que eu fui buscar essas coisas assim, estupendas que fazem o dia a dia da gente. Eu, outro dia, fiquei feliz porque na sessão de autógrafos, como tem esse título, A Noite dos Cabarés, foram duas moças, uma delas até muito bonita, e disseram assim, nós viemos pedir teu autógrafo, porque nós entendemos bem desse assunto. Eu disse, mas como? Nós somos garotas de programa. E depois uma delas me mandou um e-mail dizendo o seguinte, que está gostando muito do livro e que ela fala como quem conhece o assunto. O que é verdade. Então, acho que é um livro que merecia essa exumação também. Ok, professor Jureimir, muito obrigado pela presença aqui no Frente a Frente. Agradeço também a presença dos colegas jornalistas e principalmente a sua audiência. No Frente a Frente volta na próxima quinta-feira. Até lá!